Fez sentido para você? Total. Acho que esse foi o melhor jogo da minha vida. Foi, fez total. Fico feliz. Foi um ciclo completo. Que bom, fico feliz. Eu também fiquei bem impressionada, assim, acho que foi um jogo profundo, né? Não foi super, nem um pouco, né? Mexe com muita coisa.